Rodozão de açúcar tá debaixo d'água, meu amigo. Aí, ó. Ah, agora aí. Olha, acabou aí. Afogar o carro, acabou. Água querendo entrar aqui na cara da Dona Gorete, ó. Chuva, meu amigo. Chuva, aí, Pedro, segura o coisa aí. Aí, ó. Aqui é na Avenida Cristóvão Colombo, galera. É água. Tira a moto da chuva. Olha, vai ter negócio ali, amor. Olha. Ah, aqui, vem rápido. Ó, galera, como é que tá a rua Frei Henrique de Coimbra aqui, ó. Que maravilha! Aqui nem tem. Peguei a minha cebona ali. Só licença pra cá ali é boa, né, Maria?